Essa crise, um dos canais que mais cresceram e ajudaram pequenas, médias do Brasil inteiro foi o marketplace. Por outro lado, quando diversificou e a gente vai ter uma palestra hoje aqui à tarde, feita sob medida por um acaso dentro do universo dos pequenos, mas que não foi um problema enfrentado só pelos pequenos. Pegou um pouco mais, que quando envolve o teu fluxo financeiro, ele passa a vir com prazos diferentes, custos diferentes do que você tem e tinha só da sua loja, a gestão financeira fica muito mais complexa. Quando eu olho para isso, essa é uma palestra, eu falei, já tem gente que está brigando comigo aqui hoje de tarde que não sabe se vai assistir o Ferdinando ou o Samuel. Já me falaram aqui como é que faz com um negócio desse. Eu falei, quanto você veio? Veio dois, bota um, que fica aqui, o outro fica lá. Se tiver em um, não vou ter o que fazer. O Ferdinando, ele vem para poder falar sobre um negócio da precificação que é gerado principalmente por conta de marketplace que é assim eu botei um preço lá vendi vendi muito e aí a forma como eu precifiquei dentro daquele negócio me deixou sem capital de giro sem estoque sem nada mas eu vendi vamos falar sobre precificação com relação a esse produto tem ST não tem ST como é que você considerou a hora? tem frete grátis no produto que você colocou para vender lá você esqueceu que tinha um imposto Sobre o frete grátis e incide no valor daquilo. Ai, é muita coisa para lembrar na hora de pensar. E aí, muita gente diz: eu tive que desligar o marketplace, porque eu vendia, mas nessa bagunça o fluxo financeiro ficou ruim. Alguns contratos ao longo dessa jornada, que é um processo de aprendizado, alteraram. Então, quem pagava com 30 passou a pagar com 70. Tem gente que paga com 180%, já me disseram que tem gente que paga com 280%. Tem gente que era uma taxa que dizia inicial que era de 30%, e aí, quando colocava, eu fui fazendo uma conta, eu falei: para, porque isso aqui está dando 50%. Que hora foi que você considerou, no seu processo e na sua gestão, este custo para fazer essa venda? No meio do caminho, teve gente que diz: eu vendi tudo. Só que eu não sei para quem que eu vendi, você já viu varejo sem cliente? Essas são as perguntas que nós vamos usando. E essa é uma excelente oportunidade, como é algo tão novo, apesar do e-commerce ter 20 anos, que nós precisamos conversar sobre do ponto de vista da gestão, boas práticas. No caso do pequeno, como é que você some sem identidade? Como é que você cria uma identidade dentro desses canais? Como é que você transforma a tua empresa, o teu trabalho, com uma proposta de valor no meio da diversidade, criando identidade? Eu comecei a conversar com um monte de gente, nós fizemos matérias de capa da revista e fomos estudar isso e isso explodiu no fórum por conta daquele auditório de gestão. Vamos ter o auditório de gestão outra vez esse ano, maior. O ano passado a gente achou que não ia dar ibope, porque falar dessas coisas do fundo de loja aparentemente não atraía as pessoas. E aí nós descobrimos que tinha muita gente no meio do caminho. Só que tinha muita gente fazendo coisa boa e que estava sabendo navegar nessa maré da oportunidade não só para vender mais, mas inclusive para fazer dinheiro, ganhar novos clientes e se posicionar no mercado. Quem são essas pessoas? Bom, tive a oportunidade, no meio da guerra do painel do ICMS, de conversar com muitos varejistas. Essa figura, ele se bateu quando a gente fez um evento em Brasília, em maio do ano passado, juntando o segundo escalão do governo em várias esferas Receita Federal, Ministério da Fazenda, tinha gente do Confaz, gente boa, tinha gente da dos Correios, tinha gente da ANAC, tinha gente do Itamaraty, tinha um técnico de tudo quanto é área que você possa pensar. Tinha gente da Senacom. Né, que é o, o e-commerce é a única atividade econômica que fica pendurada no Ministério da Justiça e não no Ministério do Desenvolvimento Econômico ou no Ministério de Ciência e Tecnologia? Por que, que a gente é caso de polícia se é uma atividade econômica regularizada? Me diz. Não fazemos tráfico. E aí a mesa do Senac, da Senacom era a mesa. Mais concorrida, que eu juro que eu não sabia. Se eu abraçava ela e falava, Minha, folha, minha filha, eu te amo, né? porque vai que é falta de amor, né? assim para entender, né? ou o que, que a gente fazia? Né? Vamos falar sobre isso. Muito bem. Ele foi lá de Santa Catarina, é uma das mentes brilhantes que a gente tem. Ele tem uma loja que é b 2 ele vende móveis ah, para os salões de beleza para o Brasil afora, trabalha com os marketplaces, senhoras e senhores, de Palhoça Santa Catarina, Felipe Souto. Palmas para ele, por favor. Um outro participante desse painel, eu tive a oportunidade, fui visitar e já disse para um, um mentor querido, que é o seu Fernando de Jorge, que eu vou levá-lo lá porque eu fiquei impressionadíssima com a história. Talvez vocês conheçam porque ele fez parte ah, no início desse mês, se eu não me engano, do Pequenas Empresas Grandes Negócios. Mas é um brasileiro daqueles geniais. Quem me conhece sabe que eu gosto de gente com história de vida inspiradora. E que sai e constrói a própria história sem assim, dinheiro de fora, mas com muita coragem, com muito esforço, com muito trabalho. Começou ali no Santa Efigênia, era um camelô, ex-funcionário da DirecTV. Comprou e vendia cabinhos. Um belo de um dia ele comprou um box do Santa Efigênia, que é um mar para quem não conhece aqui em São Paulo de eletrônicos. Esse box se transformou numas mais dois boxes, que depois se transformou numa loja maior, que depois se transformou num e-commerce, que depois se transformou num dos maiores importadores da China a ponto de ser convidado pelos próprios fornecedores que o levaram para a China para poder conhecer, que vende é uma operação o um que desenvolveu um método de estoque que aquilo precisa ser estudado. Esse é um dos motivos que eu quero levar o seu Fernando lá. Que é de uma inteligência no meio daquela simplicidade que é uma coisa impecável. Fiquei impressionada com aquilo. E é uma figura que me, me tem o meu respeito. Ele foi no fórum o ano passado, esteve no Cruzeiro e Comércio Brasil. E que cada vez que eu tenho a oportunidade de conversar um pouquinho, que ele, além de ter construído tudo isso, soube se cercar de gente com os mesmos valores. E com a mesma coragem de trabalhar, e tem uma equipe maravilhosa: tem um gerente de e-commerce chamado Maurício, tem uma pessoa de comunicação chamada Eric. Senhoras e senhores, é com muita honra que eu recebo outra vez no palco do e-commerce Brasil, Cirilo. Palmas para ele, por favor. Para dar sequência, eu quero chamar ao palco um outro brasileiro. Genial esse como se ele me dá presente, vocês não fazem ideia. Tem esse lado ruim da política, mas como tem gente boa, gente. Gente que ganha meu respeito não só pela competência e pelo conhecimento que tem, mas pela firmeza e dignidade de caráter, pela disposição genuína em abrir espaço na agenda para poder compartilhar conhecimentos. De N formas, também é um dos curadores de conteúdo do e-commerce Brasil, está ajudando a construir o conteúdo do fórum. Ele criou um negócio que aparentemente era de um produto só. Esse negócio, essa figura me chamou a atenção porque é uma das figuras mais capazes. De gerenciar e desenhar processos, que é uma arte. Se saber mapear, desenhar processos, fluxos, botar aqui PIs. E se eu chegar para ele e perguntar, fulano, como é que você desliga uma campanha? Ele vai saber me dizer se é pelo tributário, se é pelo fiscal, por qual Estado, onde é que é, quanto é que custa, e ganha dinheiro. Ele criou uma loja chamada Icadeiras. Cadeiras. É um dos brasileiros, tem formação aqui fora, veio lá do interior de São Paulo. Senhoras e senhores, vamos receber Ângelo Vicente. Daí, cadeira, as palmas, por favor. Eu gosto de gente que é simples e gosta de conversa olho no olho, né, Cirilo, assim, do que, que a gente tem. E aí eu vou começar a pergunta para eles, para a gente ver a conversa, e essa não é uma conversa onde só eu vou fazer perguntas, senão não seria uma conversa. Da mesma forma que fez com... Nós não teremos aqui apresentações, e eu fiz para eles, acho que eu vou até pedir até café, né? que eu até falei que teria café aqui justamente para a gente falar com tom, com graça, como diria a minha avó, Sobre as coisas boas que precisam ser melhoradas nessa relação e nesse canal de interação entre consumidor, entre lojistas. É sobre isso que nós vamos conversar aqui. Então vamos lá. Para a gente já começar, e aí vou deixar em aberto o que, é que nós podemos falar, mas eu quero começar por aqui. Quais marketplaces vocês vendem hoje? Ah, se vendem. Toda a linha de produtos, ou se vocês fazem mix por canal do que vocês vendem. Por favor, Felipe, vamos começar de lá e depois a gente inverte. Em primeiro lugar, é uma grande honra, é uma das maiores honras da minha carreira profissional, ainda mais com uma introdução dessa, né quase entrei chorando aqui. Né? É, bem, o. Felipe quase bateu no cara do Confaz no fórum, gente. precisa fala... dar um abraço Na, nele não, depois. Não, tá? não, não, não. Não então vamos contar essa história aqui daí. E Depois a gente conversa. Aí vai, né? vai faltar almoço para o pessoal aí. É, bem eu trabalho Mercado Livre via varejo agora né Walmart e americanas você vende coloco... tudo não, não eu coloco uma um, um mix de produtos para o marketplace é uma coisa que tem que ser muito bem pensada né eu embora eu seja daqui a menor das três empresas né a gente estudou muito bem ficou um ano matutando pensando como é que ia ser e a gente botou um, um mix específico né para o marketplace bacana Cirilo por favor obrigada Felipe primeiramente eu fiquei até emocionado também não estou repetindo a frase não mas eu realmente fiquei emocionado você falou super bem de mim ah que coisa e boa pode é ter genuísmo, certeza que é recíproco também que eu sinto por você e é, eu fico muito muito feliz mesmo pelo pelo convite é, eu estou em todos os marketplaces. Acho que é mais fácil eu falar qual eu não estou. Não está, né? É, eu estou só no, na NetShoes, que não faz muito sentido com o meu produto. Sim. A mobile também, que é de móveis, não faz sentido. E, e só. As e demais, só. As o restante estou. você trabalha com todos. Você vai com todo o mix da Cirilo ou você vai igual ele separado? É, eu, vim, eu vim com a proposta aqui para não qualificar os marketplaces. Apesar que eles são muito bons, né? Perfeito. Eu queria estar com todos os mixes lá, mas por deficiência deles eu não sei o que acontece não é, é possível ainda acho que 50 ou 60 por a gente pede para mudar a descrição colocar alguma foto e é muito demorado mas a minha esperança é que um dia melhore senão vão chegar outros concorrentes que vão poder derrubar vou eles oferecer né? um pouco mais disso é de agilidade Ângelo como é com a iCadeiras? bom eu não vou poder fazer diferente deles aqui é. agradecer o carinho de sempre né Vivi é um prazer enorme estar com vocês nas nossas agendas Verdade. aí mensais é, e também estar presente aqui no evento obrigado pela receptividade muito obrigada e junto com os meus companheiros aqui obrigado por estar fazendo parte aqui desse palco junto com vocês é uma honra para mim também é, nós hoje como e cadeiras estamos estamos na B2W, o Senova, Mercado Livre, Magazine Luiza e mobile e estamos buscando algumas outras conexões aí é, nativas. Né? É, já precificado. Não em todos os. Eu não tenho o mesmo mix para todos os marketplaces. A gente também. Você é, separa igual o Felipe lá. É, por uma razão é, da qual você conhece de olhar com um pouco Sim. mais de detalhe, rentabilidade e principalmente aonde aquele marketplace concentra mais as vendas. Porque o frete, como componente de distribuição, dependendo da de onde parte aquela venda, interfere na rentabilidade. Então a gente olha um pouquinho. É, qual tipo de produto para a origem da onde a gente vai vai, vai fazer essa venda. essa venda perguntas pessoal eu vou fazendo perguntas mas posso intercalar com a de vocês ok para não ficar uma coisa chata aqui então levanta o braço que se eu não enxergar aqui tem uma se eu não enxergar daqui as meninas que estão atrás vão enxergar tá bom Olá, bom dia. É, como vocês estão lidando com os processos judiciais vindos dos marketplaces? Cadê o Coutos? <laughs> Posso responder? Pode. Qual por... é o seu nome? Rafael. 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 Então, Rafael, eu, o meu produto em especial é um produto simples, mas muitas vezes técnico, né, que se a pessoa não souber usar, ele tem que ter orientações. A orientação vindo desse marketplace, eles infelizmente coloca muitas vezes pessoas despreparadas, que por eles ser multimarcas eles também não conseguem ter pessoas especializadas para cada setor. Nessa parte eu entendo, mas também ele tem um bloqueio muito grande de deixar o cliente entrar em contato conosco para tentar resolver a questão e que uma simples dúvida de um cliente resolveria. E ele prefere falar com o cliente quer trocar que é mais prático para ele. Eu, eu penso dessa forma. Nesses, desde 2012 estou vendendo no Marketplace. Só estive um problema de judicial que chegou e Procon, essas coisas e a, eu, eu consegui provar para o Marketplace que quem errou foi o atendimento deles. Foi uma simples, é, uma entrega para o cliente que atrasou e o marketplace ficou fazendo promessas que não poderiam cumprir. Falou: pode aguardar que amanhã chega. Esse esse amanhã demorou seis meses. O cliente acabou comprando comigo na minha loja e recebeu no dia prometido. E ele entrou com a ação contra o marketplace. E nessa ação eu li na ação eu vi que estava escrito. Eu entrei com a ação pela incompetência do atendimento, não pela questão do produto em si. Daí eu consegui resolver, provar para eles que quem errou foi eles, não eu. E ficou por isso mesmo, eles assumiram a bronca. Ângelo, você teve alguma coisa? Engraçado, né, Cirilo? A gente estava, eu fiz essa mesma pergunta ali, agora para ele, ele acabou de me contar a mesma história. A gente estava tentando se preparar tecnicamente aqui para saber os questionamentos que poderiam existir. Essa foi a primeira pergunta que eu fiz para ele. Então, não tirando a sua autoria aí, mas eu vou contar para vocês um, um exemplo que aconteceu comigo, que não foge da natureza que foi avaliada pelo Cirilo aqui. É, mas o que, que aconteceu? Nós fizemos uma venda é, para um estado. É, quando você está no marketplace, a primeira coisa que a gente tem que entender é eles têm um canhão de marketing, nós vamos é, contratá-los para disponibilizar o nosso produto na vitrine deles. E eles vão usar a, a, as suas alternativas de publicidade para trazer um tráfego qualificado e pode ser que você faça parte de uma campanha então o produto vai estar tá lá. Se porventura o consumidor comprar, todo o custo transacional que vai ser feito está embutido dentro dessa comissão que é paga mensalmente e também, é, além do marketing da, do custo transacional, o atendimento ao cliente através de uma plataforma que, inclusive, quando ocorre uma venda, você consegue monitorar junto com o marketplace o que está que acontecendo ao longo do fulfillment, né? Que é o gerenciamento do pedido completo. Muitas vezes é, o que acontece e eu, eu não citaria é, é um caso generalizado é, demora demais para se atender ah, pelo marketplace um, um cliente e o que aconteceu com a gente foi o seguinte o cliente demorou tanto para ser atendido e quem deve iniciar o atendimento é o um marketplace nós percebemos que o cliente você consegue visualizar na plataforma toda a troca de mensagens entre o cliente e o marketplace, porque você é o lojista detentor daquele produto e eu estou indo no detalhe para a gente perceber as etapas ou quão críticas são para tratar um pouco o final. E a gente percebeu que o cliente não estava sendo atendido, já tinha passado uma semana, dez dias, nós resolvemos atender o cliente porque vimos que o marketplace não estava agindo de forma efetiva. Entregamos o produto para o cliente sem autorização do marketplace, nesse meio tempo o cliente havia entrado com uma ação judicial e contra o marketplace e obviamente como nós somos o detentor do produto somos solidários na causa então tivemos que também responder na audiência à medida que a gente fez a entrega o cliente se prontificou e foi feito todo o entendimento no nosso call center para explicar que onerou mas que a gente resolveu a situação do cliente, ele quis continuar a ação. Isso é até uma pergunta que eu ia fazer para o Márcio, contra o Marketplace, e nos retirou da ação. E, e aí continuou essa ação, e depois o Marketplace veio nos cobrar dos honorários. Aí, Márcio, você está é, aí. Então eu tô Dá contando. um microfone para ele, Fung. O, o, o Márcio pode me ajudar, é, é um parceiro, já trocamos um pouco de ideia é, sobre esse 87. É, no ano passado, então, acho que o que aconteceu foi, nós olhamos, nós temos uma cultura de olhar o cliente, resolvemos sem, eventualmente, poder fazer aquilo, mas acreditamos que, no final, a gente estaria com a razão para responder, eventualmente, juridicamente, de que a gente atuou sobre o cliente. E, no final das contas, a gente acabou resolvendo a situação e, o, até agora, o custo dos honorários está em aberta essa discussão. Márcio, como fica nesse caso? Por favor, vem aqui na frente. É, eu vou só o pessoal que, tem que virar e é, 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 Essa é uma reclamação. As perguntas que nós temos aqui ah, vai nessa linha do atendimento e o problema não necessariamente é do lojista, e quando ele fica sabendo, o estágio de desgaste já é tamanho dentro desse processo, que ele é ou arrolado num processo, ah, ou a pessoa desiste. Como é que você orienta ao lojista? Que vende dentro do marketplace. Pra, tem como se resguardar disso? Não, né? É, depende. Ah, depende? Né? Depende. <laughs> depende. Bom. Né? Como é que você resolve isso no atendimento? Ah. No caso aqui, o Ângelo foi proativo. O Cirilo, ele pegou literalmente o bonde andando e ruim por conta de uma ineficiência, que é uma ausência de comunicação que precisa. Ou uma comunicação. Que precisa ser melhorada, o que é bom. É, essa Temos relação fazer. entre o marketplace e, e, e a loja ela é uma relação comercial. Então, diante do que a gente conversou um pouco antes, é. é entender que tudo é pautado muito em cima de contrato. Porque como você não tem uma lei, como o Código de Defesa do Consumidor que se aplica, vale o que está no contrato. Todo mundo que trabalha com o marketplace sabe muito bem como são os contratos, são contratos pesados, extensos. É, mas que vale a pena ali você entender muito bem quais são as suas obrigações com o marketplace. Esse é um ponto. Não sai assinando qualquer coisa se você não realmente não tem ainda maturidade. Não estou dizendo que é o caso, porque vem Sim. o complemento da minha resposta. Mas não vá assumir algo que você não tem maturidade ainda operacional para sustentar. Mas eu acho que, na verdade, pelo que a gente vive lá no dia a dia do escritório, que a ineficiência ela parte muito mais dos marketplaces. E só um disclaimer: a gente advoga para um deles, na gestão disso tudo. O marketplace, hum. todos eles, e a gente tem interlocução com quase todos eles, ou os grandes, eles são ineficientes Nessa em aí. tratar essas questões, os problemas. Eles são muito eficientes na venda e ineficientes em cuidar dos problemas. Uhum. E a gente sabe que, pelo Código de Defesa do Consumidor, a maioria das vezes o problema vai estourar na loja. Na loja. É, tem um que a gente está conversando para justamente entrar e melhorar todos esses fluxos. Então a racional deles é vou buscar alguém que atua para o lojista para me dizer o que, que eu preciso melhorar. Porque tem problemas desde você ter o direito num processo e o marketplace chega já oferecendo dois mil reais para acabar com, a, com o problema. Tudo bem, quando isso sai do bolso Marketplace, o dinheiro é seu, você faz o que você quiser. Né? Agora, uhum. não manda depois a conta para eu pagar. Então, tem que melhorar muito essa relação, mas ela é uma relação comercial que é pautada em contrato. Exato. Então, Ou seja, precisa conhecer bem as regras antes e até entrar. discutir. E né? Discutir, é exatamente. E pressionar para melhorar também. Porque, afinal de contas, estão te prestando um serviço. Bacana. É isso isso eu não tem problema nenhum de falar. Estão, você não é consumidor, prestando serviço, uma relação comercial. Mas estão te prestando um serviço, estão ganhando por isso, pagam ISS, não ICMS, porque é um serviço e você tem o direito de cobrar eficiência no serviço que você está contratando. Bacana. Obrigada Márcio. Imagina. Mas fica por aqui, se tu tiver agenda aí, ah, mais alguma pergunta aqui para eles, pessoal, antes de eu voltar, sim? Fung, você consegue levar aqui, ó? Não, tá na pra cá, ó. Opa, boa tarde. Meu nome é Rodrigo. Boa tarde, é, Rodrigo. Eu queria fazer uma pergunta, até assim relacionada a um contexto recente. Um dos marketplaces acho que questão de uns três, três semanas, quatro semanas atrás, mudou um dos termos de, de, de uso com os lojistas, e acrescentando uma multa para atrasos da entrega, uma taxa de multa. Eu queria saber, primeiro com vocês, como é que vocês estão lidando com essa alteração, é, se estão entrando, fazendo algum tipo de negociação, ou, ou se estão atuando mesmo com essa multa, e até aproveitar, se o, o Dr. Márcio também puder dar uma... Para ver se isso é, se não é, de certa forma, abusivo, tendo em vista que o lojista não tem controle e sobre os correios, sobre os correios <laughs> que é onde está o principal problema. Boa tarde, Rodrigo. Até uma pergunta excelente. É, a prática que eu, eu tenho lá, eu sei que o correio entrega tá aqui, normalmente em três dias. Eu, automaticamente, coloco dois dias a mais para que, quando o cliente entre em contato e fala, está atrasado, porque eu já sei que realmente está atrasado. Eu uso algumas ferramentas também que, quando percebe que já atrasou, já entra em contato com. Já abre um chamado nos correios em especial e já pede para saber o que está acontecendo. Se o cliente entrar em contato comigo, eu já falo para ele: ó, já estou um passo à frente, já, já sei que já está atrasado, já abri reclamação e, 99% dos casos, o cliente chega a entender. Eu até Às vezes eu brinco: ainda bem que eu não vendo remédio, porque às vezes o cara compra um cabinho. E fala que está passando até mal porque o negócio atrasou. Daí quem vende remédio, então, é mais ou menos assim que eu levo. Eu imagino, eu imagino, eu imagino. Muito bem, vamos lá, vou fazer uma aqui enquanto vocês vão pensando aí. Ah, dessa parte, como é? Essa foi uma, uma outra reclamação que também ouvi bastante. Como é que é a integração? Como é que você fica sabendo que eu fiz um pedido de manhã no Marketplace? Que hora que você fica sabendo, você é comunicado simultaneamente a esse pedido? Tem umas horas que isso demora? Como é que isso funciona no dia a dia? Automático. A gente automático? recebe recebe automático. Ele, ele, ele foi aprovado o pagamento, tem integradora, você recebe, né? e a partir dali você pode... Pode trabalhar o, normalmente pedido, com o pedido, pode é como trabalhar. se fosse um, um próprio pedido da loja. Perfeito, perfeito. Essa era uma, foi uma das reclamações, teve gente que estava reclamando, vários varejistas, para que vocês entendam que essa integração, em alguns momentos, vira lost. E aí, quando dá assim, depois das seis da tarde, vem a, os, pro, os produtos do início da manhã ou de ontem, em alguns momentos. E muitos às vezes acontecem de demorar até a chegar. Por isso que eu estou perguntando se, com essa diversidade porém, do que vocês vendo. Porém, vendem. só uma, uma, uma coisa bem interessante. É bom dar uma olhada, não apenas na integradora. Né? Você pode... Eu tenho a integração com a loja, tenho a integradora e tenho o, o próprio painel de controle do Marketplace. É de bom tom dar uma olhadinha também no, no painel. Até a questão de atendimentos de saque... Muitas vezes está o atendimento lá, pendente, e você não recebe nenhuma comunicação. Então é bom você sempre estar alerta, porque pode ali passar alguma coisa batida, para quem é pequeno empresário. Né? Eu acredito, Vivi, só para, para complementar. Hoje em dia você tem dois tipos de integração. Né? Você tem integração nativa, quando você usa uma plataforma, e que a plataforma se conecta direto aos marketplaces. Então há ali um consumo ou via API ou do banco de dados que se troca durante aquela transação, ou às vezes tem um middleware que tem companhias que fazem essa o ponte e que muitas vezes são responsáveis por garantir o funcionamento da integração. É automático, porém a disponibilidade dessa integração ela, ela é questionável em termos do SLA que é proposto, tá? Ou seja, no contrato de serviço mais uma Sem vez. Sem dúvida, isso é. Tem que ficar bem. E outra, é outro serviço que quando você pluga ele através de um Midor, você paga ou por pedido ou por percentual, de, a maioria é por pedido que transaciona. Né? Então é mais um custo que deve entrar na precificação do canal junto com a comissão do marketplace. Okay. Mais alguma pergunta aqui? Ah, por favor. Oi, boa tarde. Meu nome é Ellen. Eu gostaria de saber se vocês praticam o mesmo preço de venda no marketplace e na loja online. Boa tarde, Ellen. Eu acabei de estar falando com ele esse, esse exatamente essa coisa tão aí também. Temos que parar de falar antes, as é, perguntas estão muito tão, iguais. estão prevenindo, a gente está prevendo o que vocês vão falar antes. É, no início, todos pedem para colocar o mesmo valor que é no site quanto também no, nos marketplaces. Há um ano atrás, é, o Shop Fácil tinha a política de o dele tem que ser 10% ou a menos. Daí, por esse motivo, eu não tinha entrado. Daí, quando eles mudaram a política, tomara que eu não esteja falando besteira dos outros, não sei assim, mas é bom que vocês ficam sabendo, vocês pedem para mudar. Daí ficou o mesmo valor que está no meu site e que vai ser praticado no site deles. E tem que tomar muito cuidado, né? porque, além de você estar pagando lá de entre 8% a 16%, que é a média de todos, você tem que ver se vale a pena ou não, tem que escolher o produto, é, tem que tomar bastante cuidado para não tomar prejuízo. Né? Porque você pode ver que está vendendo, vendendo, vendendo... Daí tem reverso, tem várias coisas que tem que tomar bastante cuidado. Não... Seu produto tem ST, seria é, uh, então, meu, meu produto tem ST e quando eu vendo para outros estados eu recolho no final do mês, porque se eu fizer um por um, eu, vou, ter, eu vou colocar mais 10 pessoas lá para trabalhar lá. <laughs> o seu tem ST também, não tem, Ângelo? Não. O a... seu não? Alguns, alguns sim, mas a maioria não. É uma... O seu você paga isso não, né? Não, mas não conta para ninguém. Ah, entendi. Tá bom. É, em relação a essa questão da precificação, no meu caso, não. Eu coloco um pouco a mais. É interessante pensar que, até 2013, as grandes lojas elas tinham uma prática, aquela gloriosa plá, prática né? do frete grátis, do 10 vezes sem juro, queimando o preço adoidado, e aí começa a surgir matérias, a partir de 2013, 2014, a estratégia da loja grande tal para sair do prejuízo. Adivinha qual é a resposta? Marketplace, né? E aí o que ocorre? Elas querem pressionar o lojista, né? A fazer as loucuras que elas faziam, né? Mas elas vão sair do prejuízo com o marketplace e vão, e algumas já estão saindo. Adivinha quem é que vai ficar com o prejuízo? Então é algo muito importante uh, não entrar numa, no mundo da fantasia no marketplace, especialmente para pequena empresa. A gente tem que falar a verdade, né? Um pouquinho de e-commerce-verdade aqui. é? Né? e-commerce-verdade. É, a gente precisa ter muita cautela nesse sentido. É, não tomar prejuízo. É uma forma de expandir negócios, de ter novos clientes, né? de você ter novos canais de venda, mas é uma temeridade você fazer a sua estrutura em cima de um marketplace ou de marketplaces. Tanto é que, por exemplo, teve o um caso recente da, de uma dos marketplaces que mudou o contrato em relação à prazo de entrega. E teve um outro famoso que mudou o prazo de pagamento. Né? E foi uma diferença algo em torno de um mês. Imagina quem fez a sua estratégia calcada em marketplace. Graças a Deus eu não fiz isso. É, eu acho que tem uma coisa legal aqui de falar também, Vivi. O motivo do marketplace, é, muitas vezes a gente discutiu isso no passado, ele exigir, de certa forma, né, que o preço praticado seja o mesmo. No momento que você faz a... você está na categoria do produto que você vai tomar a decisão de compra, obrigatoriamente, se aquele é não é um produto próprio, ele tem que disponibilizar a informação de que é entregue e distribuído por uma outra pessoa, por determinado canal. Isso. E na hora que consta o canal, se você clica, muitas vezes acho que no passado as lojas até direcionavam para o próprio site, se você pratica um preço é, maior. Você obviamente vai deslocar o tráfego dessa loja para a sua, onde uhum. você tem uma, uma situação mais competitiva. É, então, essa é, é uma argumentação que até concorde desde que tivesse um serviço é, com SLA que nos atendessem como lojistas dentro dos marketplace. Agora, a, as comissões são abusivas do serviço que é prestado, que é prestado. Em, em, em linhas gerais. Até com, com, a, com a discussão que a gente fez recentemente, sim, das sim. mudanças que estão acontecendo, dos riscos financeiros, é, o, o, a concentração de mercado que existe entre esses caras que têm um faturamento muito grande começou e, e, e está incomodando os bancos, porque é uma linha de crédito que a gente tratou sobre. É, deixa eu contextualizar. Hoje é que dia, dia 22. Ah, no dia 17, <laughs> cadê a Alice e Caio? Ah, na semana passada, nós publicamos uma notícia no portal e-commerce Brasil. E aí, quando eu li a normativa do Banco Central em latim, eu passo a mão no telefone e ligo para alguns varejistas e digo: Fulano, você está entendendo o que eu estou entendendo nesse negócio aqui? E aí, uma das pessoas que eu mandei o texto e, e falando o que era, vou resumir: o Banco Central percebeu que os marketplaces retêm. Uma movimentação financeira expressiva, onde o lado mais fraco recebe num determinado prazo, tipo 30 dias, 70 dias, 60 dias, e esse dinheiro fica aqui, certo? Vai acumulando, vai acumulando, vai acumulando. Banco, todo dia deposita um percentual lá no Banco Central para garantir isso, que se ele falir, eu e você, pobres mortais, não vamos ficar sem dinheiro. E os marketplaces? Vai juntando, vai juntando. O Banco Central, dia 19, chamou todos eles disse: Vem aqui, menino, conversa de mundo dos adultos. Vamos ter umas regras, já que você está acumulando bastante dinheiro aqui expressivo. O Felipe está lá na ponta, o Cirilo está na ponta, o Ângelo está na ponta. Todos os balanços que aparecem desses marketplaces, dessas grandes lojas que são marketplaces também são negativos. Eu preciso cuidar do Felipe. Igual, eu cuido dos bancos. Essa foi o papo e aí o Banco Central vai fazer algo que não tinha sido feito, que é regulamentar os marketplaces. Se você tem movimentação expressiva, onde aponta aqui, espera para receber um prazo que é o banco, né? Eu faço um financiamento, pego um empréstimo. Não é assim. Eu tenho uma relação aqui, né? De pagamento, a operadora de cartão de crédito que vai retendo, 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 depois passa para o Cirilo, passa, vai tratar dessa forma os marketplaces. Só que aí com essa normativa ele arrolou no negócio todo. Eles já estavam estudando isso. Nós descobrimos nesse encontro que fizemos em Brasília. Eles já estavam olhando. Para essa coisa do pagamento digital. Resumindo, nesse negócio aí vai iFood, vai Cabify, vai entrar Deus e todo mundo que tem transação financeira. No caso do Uber, por exemplo, ele precisa resguardar o motorista, no caso do 99, se pagar pelo pagamento digital lá dentro do próprio aplicativo, ele precisa resguardar o taxista. Sou a favor, não sou a favor de muita regra, mas até entendo. A preocupação do banco, que é isso que o Ângelo está dizendo aqui, dentro dessa movimentação financeira, no sentido de proteger as partes que o banco considera frágil em movimentações financeiras de grande porte. Ok? Só para contextualizar, mas se quiser saber mais informação e ler a normativa, está lá no portal e-commerce Brasil. Tem pergunta aí, Fung, que você está me levantando o braço, por favor. Olá, tudo bem? Sou o Leandro da Casa Tema, já conheço um pouco de vocês aí. Mas voltado agora para, para o mercado de imóveis, né, que eu atuo muito forte, o é, que também pega um gancho na multa que os marketplaces ah, vão começar a aplicar em nós ah, devido a atrasos de entrega, é, se no mercado imoveleiro, de vocês dois que mexem com móveis, se vocês vão fazer algum contrato com o fornecedor, porque como a gente trabalha com cross-docking, como encomenda, acaba ele atrasando e a gente pagando a conta na ponta. Vai ter algum tipo de contrato com o fornecimento? Felipe. No meu caso, se eu fizer isso, eu vou ter que inventar cadeira de algum lugar. Vou ter que inventar lavatório de algum lugar. Meu fornecedor jamais vai aceitar fazer isso. Nós vamos ter que realmente, como diz o pessoal de São Paulo, né, assumir a bronca. Né? Nós vamos ter que realmente é, tomar medidas, é, talvez dilatar um pouco mais o prazo de entrega. Até porque no meu ramo, que é um ramo de nicho, muito nichado, mais que cadeiras, né? é cadeiras. O meu fornecedor é, são empe, pequenas empresas familiares. Né? Você vai fazer a reunião de negócios na mesa da casa dele, tomando café. Então, não tem como botar um, um contrato desse. Né? Então, a gente vai, vai se ver obrigado a, a dilatar um pouco mais os prazos de entrega para ter essa, essa maior segurança. Né? Tem que se avaliar com muito cuidado o que se faz dentro do marketplace. Né? O incentivo do marketplace, claro, o negócio dele a gente respeita, é que a pessoa se entregue de coração né, ao marketplace. Mas não, a gente tem que ser cauteloso. Né? É o nosso sustento, é o sustento da nossa família, a gente tem que ter um pouquinho de cautela nisso. Ângelo, no seu caso, como é que você... Pensa em fazer isso? No seu caso, é importação? Não, não seria né? diferente, é. No meu caso, que às vezes trabalha também com. Tem fornecedores locais, mas bastante fornecedores de fora também. Tem que dilatar o prazo. Né? Então, o planejamento fica todo na nossa mão. E acho que é a única forma de você conseguir cumprir a entrega. Você tem um problema quando você dilata o prazo no marketplace: você perde relevância, cai a sua conversão. E isso afeta o resultado do negócio como um todo. Né? Porque. É, prazo de entrega é o segundo componente no funil de compra. Na hora que o cara já passou por toda a qualificação de awareness, ele está para comprar, ele vai olhar preço e prazo de entrega. Então, se você aumenta o prazo, consequentemente, vai cair a conversão. Então, é, é uma decisão muito sensível a ser tomada, mas não vejo outra forma de fazê-lo. Tem uma pergunta aqui para vocês. Como é que vocês trabalham o marketing digital? Vocês pensam ah, no marketplace na hora de separar o orçamento das campanhas? Que porventura vocês possam fazer algo dentro do marketplace? Olha, isso aqui vai, sei lá, para o Facebook, para o Google, isso aqui é para publicidade dentro do marketplace. Como é isso? É, o, no meu caso em especial, o marketplace com alguns a gente tem um bom relacionamento e eles ligam para nós e fala assim: ó, essa semana a gente já vai fazer um disparo de e-mail. Quem sabe a gente colocar esse seu produto e ele de repente vai ter uma boa aceitação. Eu, eu sempre penso quando eu entrei no primeiro marketplace de expor a marca, né? Mas também não posso ter prejuízo. Daí eu acho uma boa ação eu, eu vou baixar um pouco meu meu lucro no, no produto em si, porém é, tentar pegar o máximo de pessoas possíveis que depois ele comprando, estando feliz com o produto, ele acaba comprando outros produtos diretos comigo, não precisando passar pelo marketplace. Acho que é um, o dinheiro que você deixa de investir no Google, é, você pode estar dando esse desconto e uhum. pensando futuramente no que pode o cliente voltar. Bacana, gostei, Cirilo. Anjo quer falar alguma coisa? Felipe? Não, ok. Tem perguntas aqui para vocês. Tem gente. O Fung vem me avisar que tá cheio. Ok, vai lá. Oi, boa tarde. Boa Meu tarde, nome é Bárbara. É, eu gostaria de entender. Nós estamos conversando de uma, de uma relação sensível, onde existem muitas burocracias, e, e eu imagino que a maioria né, das pessoas que estão assistindo tem uma curiosidade em saber, por exemplo, se eu sou um e-commerce, eu quero ser independente do marketplace. Né? Uh, então é uma pergunta casada. Se eu sou uma, uma consumidora, por que que eu compraria no marketplace? Não compraria diretamente com vocês, tá? E, no caso de se tornar independente, em termos de credibilidade, o que, que vocês fazem para tornar esse independente, essa independência cada vez mais viável? Né? Qual que é o trabalho de, ma de marketing digital? O que, que passaria a credibilidade para o consumidor, para ele vir direto na E-Cadeiras, por exemplo, na Cítulo Cabos, para que eu possa não, eu vim, vim aumentar a minha conversão na minha loja e não no marketplace? Então, é uma duas pergunta, aí vamos lá uma pergunta muito boa e essa é, vai ser para encerrar tá assim do que tem pra, então, vamos pra, lá para iniciar é, eu acho que é uma estratégia da loja é, no nosso caso não ter uma dependência do marketplace tá e por essa razão a gente tem que fazer nós temos um time alocado para poder trazer todo o tráfego qualificado para o site para poder enfim trazer resultado para o negócio. E a forma de fazer isso é você direcionar a, as campanhas para o teu canal, para o teu site, né? através de, dos seus investimentos, seja através do Google, através de retargeting, display, ou afiliados, ou qualquer e-mail, email marketing, que você vai partir tudo do seu subdomínio, você ou do seu domínio, e buscar isso, é, esse tráfego para sua loja. Até porque muito do que a gente conversou aqui. É, a comissão que é paga lá afeta a rentabilidade direta do negócio e, consequentemente, vai ficar menos dinheiro no bolso do lojista, quando a venda é feita lá porque é uma comissão abusiva. E, num segundo ponto, ainda que fosse uma comissão aceitável, que, querendo ou não, é, existe um potencial enorme de crescimento através dos marketplaces. O serviço é, precisa ser coerente. O serviço precisa ser coerente com o que você paga. E, hoje, no Brasil, a gente tem uma falha enorme em todas as áreas das quais eles prestam. É, nomeando na transação a conciliação deles é um problema em qualquer lojista que trabalha com eles. A gente conhece isso muito bem, de outros mercados. É, a entrega é um problema, é, no sentido: você acaba fazendo a entrega, mas o acompanhamento da gestão desse pedido, gerenciamento do pedido através do atendimento. Então, é, são as principais, e muitas vezes a questão fiscal. Que é uma regra pela IC87, que fica presa na barreira uhum. e que deveria ser solucionada pelo atendimento, acaba que transferindo uma responsabilidade fiscal para o lojista poder é, executar aí ter que ter um time maior e maior, um custo maior para poder atender o cliente de uma forma adequada. Ah, mais alguém quer comentar para responder ah. para ela? É, nós três aqui viemos com, com a postura de. Vocês percebendo assim, putz, estão falando só mal de marketplace, não. É, eu só tô falando é porque eles são um pé no chão, gente. É Só estou falando que eu as trouxe. dores que a gente tem. né Daí, é assim: se eu fosse fazer uma analogia de, de marketplace, todo mundo tendo oportunidade pode entrar, eu super aconselho. É, eu, vamos dizer que ele é um leque né? que, que sopra e tem, bate vento para dois lados. Lógico, infelizmente, o lado deles é um pouco melhor esse vento. Né? Mas eu super indico a pessoa entrar no marketplace, não, não fica assustado com o que a gente falamos aqui, não. E sucesso para todo mundo aí. Sorte, Bacana. pode tentar. Essa é uma coisa que é importante a gente fazer um parâmetro. Gostei da, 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 da sabedoria do Cirilo. É, uma vez eu ouvi, eu e o Tiago, nós ouvimos de um desses marketplaces que nós estávamos preocupados, principalmente com os pequenos. E, e aí a justificativa desse marketplace com relação a essa palavra chamada rentabilidade, ele me disse o seguinte, quem tem margem é rio. Eu sou mineira do sertão, pé no chão. Respondi para ele: falei, olha, lucro é comida, caixa é ar. Sem ar. Sem comida eu posso fazer guerra de fome. Sem ar você vive quanto tempo? A gente precisa, é isso que eles estão falando aqui. Não é para falar mal, não é para falar bem, tem oportunidades excelentes para melhorias de processo, como tudo o que a gente está criando, isso é novo, gente. Né? Mas nós precisamos falar e apontar possibilidades e oportunidades para que este canal continue se desenvolvendo e aprimorando e ajuntando a vender mais e melhor. Porque não adianta ajudar a vender mais, eu preciso ajudar a vender melhor, para que ele tenha ar e comida. É simples assim. Então não é falando mal, né? Mais alguma consideração, Felipe, do que a gente tem? Bem, apesar de toda essa visão crítica ao marketplace, talvez seja algo inédito né? nos eventos, né? <laughs> uma visão tão crítica, mas muito realista, são empresas totalmente diferentes, de tamanhos diferentes, a resposta é sim, entre no marketplace, faça o seu trabalho dentro do marketplace, mas não torne o marketplace a estratégia. Vai lá, capricha no CEO, faz a sua parte no site, não, não desiste da sua própria estratégia. Ângelo, Felipe, Cirilo vão continuar com a gente aqui e fico à disposição. Pedindo para vocês ficarem aqui do ladinho, porque tem muita gente querendo fazer pergunta para poder aprender com vocês. Palma para eles, pessoas. Muito obrigada. Obrigado.